dia de eu montar todos os meus narguilés, todos de uma vez, tá ligado? Renato, fala a verdade. Esse dia aqui é histórico. Porque desde a outra casa eu falo que eu vou montar todos os narguilés. Em Porto, mas não chegou nesse nível, mano. Não. Esse aqui é o nível máximo. Esse aqui é o nível máximo. Tá, mas tá sobrando narguilha. Eu quero... Não, agora... Tem mais narguilha do que pessoa aqui em casa, tá ligado? Renan, pega uma mangueira aí que você vai fumar. Vai sim, eu não vou contar pra sua mãe. Vou falar. A produção tá de parabéns, porque, ó... Cinco. Pensou em tudo, ó. Alinhadinho do menor pro maior. Isso, isso. É, tem que falar isso, né, mano? A produção é... Não, a produção... Coronado, Xixamém! Ah, mano. Fala desse esticamento, misericórdia! Mano, senhora. Na moral, velho, olha isso aqui, olha esse alumínio esticado. Bandeira, dá pra tocar um pagode, mano. Meu amigo. Qual que você fez? Esse aqui? Queria saber se tem algum narguilé sobrando aí pro churrasqueiro, que merece, né? Claro que tem, Boquinha. Você tem um de cada se você quiser. Tá bom, meu amor. Mano, na moral, tá acendendo mais carvão aqui, ó. Só virar agora, Boquinha. Esse detalhe, aqui já tá... chegou do caçador agora. Mano, chegamos do caçador de lenda. E, velho, já tava com churrascão aqui em casa. Boquinha, bate. Só carne gourmet hoje, hein? Só carne gourmet. E mano, você esperava por isso? Não, eu esperava porque eu vi ele montando. Mas você não sabia não que, tipo, ia que ser hoje, assim. Imagina se você ficou assim, mano... Não, velho. Tinha um narguilha ali só e tinha 8 pessoas. Nossa. E tinha... 16 narguilhas. Não, eu tava aqui, então tá de boa, passava rápido, né? Ah, fácil. Você pegou o narguilha aí faz uma hora, já até bateu o carvão. O Renato é o verdadeiro da carvão. O Tequinho, tem que eu tem sou que o cara. Irmão, você não é o saquinho, eu sou o Roxinho, mano. Roxinho. Deixa a temperatura exata. Os caras fumam, mano, queimado. Foda-se. Eu passo queimado, os caras. Nossa, que delícia. Mentira. Não, gosto de deixa eu ver então. Não, sai daqui. Deixa eu ver. Mano, tem 80 narguilha e nós ainda pode brigar. Uma profecia aqui. Eu não passo narguilha pro Léo. É claro? Eu não pego narguilha do Léo. Mão de cola? Não é isso. Toda vez que... Mano, o Léo fez assim, ó. Queimou. Não adianta, mas ele pode não, dar. Explica como é que ele fuma. Ah, ó, vai ficar difamando, eu. Ele encosta a mangueira na boca ali, não puxa e não assopra. E o Renato, tá fazendo o quê? Aí, depois de 10 minutos. Tá 2 minutos e meio de vídeo. Aí ele assopra e não fuma. É que, Renato, para de colocar esse negócio no dentro da boca. Aí ele vai assim, aí não é assim. Ele vai fumar, ele vai puxar dele. Ah! Aí não, não, sai fora. Não, sai fora, não é. Pera aí, eu finalizei a história. Podia fazer um story pra você fazer. Pode fazer, marca aí. 6 minutos. Ô, Léo, passa na guia. Eu nem fumei! Mas eu nem. Eu não dei um puxo! Você só ia o negócio. É, ó, tá vendo? Story faz isso. Mas parou com isso agora. Também vocês ficam zoando, os caras zoam tudo que eu faço. Eu fumo narguilha e me zoa, eu não fumo, eles me zoam. Você acha que eu sou um zoado pra vocês? Ó, vó. O até passa. E aí, seus zoados? E aí, seus zoados? Beleza? E aí, velho? Chama. Você quer um narguilinho? Tem um monte. Você tá sobrando pra mim? Claro. Eu quero. Mano, na moral, mitou hoje, né? Mitou, mano. Mano, olha o tanto de narguilha, velho. Tudo mano. Tudo stronguinho. Ô, sabia que esses narguilhos estavam tudo lá no meu quarto? Deixa eu contar. Cada narguile tem uma história. Tem. Esse branquinho aqui foi quando a gente começou a fazer os vídeos junto, né? Narguile, lembra? Que, mas eu falei, aquele narguile que o Renato... Não, que, o mais que tem história aqui é aquele ali, filho. Esse aqui? O primeiro. Ah, esse aqui o Renato trabalhava... O Renato trabalhava na obra. Esse aqui ele só comprou fumava alfajor, né? Lá na sua casa ainda. É. Esse aqui, ó, vou falar bem a verdade pra você. O Renan comprou, só que o Renan fala que é meu. Viu? Porque a mãe dele não sabe que ele tem, pode ter. Olha lá. Olha lá, viu? Aí o outro narguilha é aquele branquinho. Aí consequentemente, esse narguilha aqui é meu. Mas eu quase comprei um narguilha, sabia? Sério? E é. O dia que você comprou esse aqui, você montou esse e aquele branco junto. Lembra? Você fez um vidão ainda. É, mano. O maior narguilha da casa. Esse aqui, ó. Não, eu fiz com esse e esse aqui, ó. Porque os dois é rosqueável. Eu subi um narguilha desse tamanho. Mas um dia você fez um rosa. É esse com aquele, eu lembro. É, sim, fiz. Mano, na moral, no começo do meu canal, mano, eu gravo bastante vídeo de narguilha e hoje eu dei uma parada, até porque o YouTube não curte muito narguilha. Não fala eu, gosto, eu gosto muito, eu pinto muito. E o YouTube não gosta muito, não. Eu gosto. Agora aqui tem o Vitão e o Altão. Mano, gostosinho hoje, né? Meu amigo, ó. É o dia perfeito. O Boquinha lançou logo um churrascão. Na verdade, a gente já comeu todo o churrasco que o Boquinha fez. Agora é o Otão que tá dominando churrasqueira. Ah, tamo aí. E eu tô com o Otão, né? Não, parei, não, eu né, também agora. Tô com fome. Otão, você gosta de narguinha? Que isso? Narguile? Pica, pica.
Ah, bom, bom. Ó, tem um monte lá. Um monte mesmo. Tem, eu acho que uns 8 narguilhas, hã? E tem tipo 6 pessoas. Tem mais narguilha do que pessoa. Tá sobrando lá? Aham, tem um monte ali, velho. Porque tá sobrando carne, sobrando narguilha e o gordo vai onde? Na carne, velho. Eu vou na carne. Mano, rapaziada, na moral, montei todos os narguilhos que tava lá no meu armário. Vocês sabem, mano, que tinha muito narguilho meu guardado. E eu decidi tirar todos do armário, lavar eles inteiro. Comprei, mano, gravei um vlogzão comprando todas as peças que precisava pra reativar meu narguilho. Agora só vai ser, mano, peças com todos os narguilhos, vai ter mais disso. Porque, velho, tem um narguilho. Mano, porque tem narguile pra 8, 9 pessoas e na verdade quando a gente monta só 2, né? Pra dar briga. E briga, briga. Eu gosto de brigar também. Eu também, deixa eu fumar então. Vai, vai tomando seus olhos. Fardo, né? Fardo. E você? É, meio quieto. Fumando, é, você não pode ficar fumando, não. Você tem que passar o narguilho logo. É, eu fiz participação. Os veteranos tem que fumar, né? É, passa pro boquinho. É, se o narguilho tá usado, não vou passar o narguilho aí, peraí. Vou baixar. Ô, Thiago, é seu irmão, seu funcionário, mas o bagulho é diferente que fala dá pra ele. Advertência, não, dá advertência, Thiago. Não, já, fala pra ele que tem que aprender como funcionam as coisas. Tô funcionário fica meio vagabundo aqui. É, não. O Corona pô, é. Vagabundo. Pode ver, o Coronado. Não, o Coronado tava aqui sentadinho, falou assim. Viado, ele montou todos os argilhos, viado. Cadê vai ele? Vai ser o último. Vai ser o último. E parece que eu também vim. Mas o salário que o Corona ganha. Você viu? Dá pra ele comprar todos esses narguilhos. Aí chegou, viado. Olha lá. É o quê? Mano, tô falando que você não vai fumar esse narguilho. Você não montou um. Você quer tomar um tapa na cara ou um soco na cabeça? Eu montei 10 narguilhos pra não acender nenhum. Mano, ele falou que não vai passar. Nenhuma, né? Tradição. Não vai passar. Eu vou sair chutando todos, assim, ó. Pô, que vai fumar aí? É, negócio de briga, negócio de briga. Cadê o seu irmão, mano? Nós vamos tentar ser de pancada. É, mas fácil não é bater no cedo, você bater os narguilhos. Que videoclipe? Fiz videoclipe. Tá, não bate com carvão de impossível. É porque eu tenho que colocar o carvão aqui. Uma hora, caralho. Deu. Eu tô clicando na música. 6 minutos e meio. Rapaziada, eu vou colocar todos os carvão aqui. Renatinho quer ouvir uma música. Vem comigo, amor. Vou bater de novo, só de raiva. Então. Andada na areia. E pagar mascar. Coloca aí. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength.